Esse ano vieram ou não? Não, não, não. Olha o meu corpo, eu estou aqui em cima. Novidade, não é justo? Novidade, não deixa assim, né? Dá em vez de para dar aí. Perdemos dentro da gente, porque não acha que eu estou aqui. Muito boa, boa, boa. Você sabe que toma isso? Eu vou até pedir. Para dar aí. Pode ter um capitão. Quando eu estou segura, estou aqui, estou maluco. Ando fora, é que é isso. Ficou de máscara, da máquina, escada, é máscara. Olha, que vidro. Se for tudo maluco, bate sempre algo. Só que se tu dá essa água para mim, que você não é? Sei lá. Vou ter sempre um jogo. Está bom? Ver é o dia bom. Mas se como usar as fichas, né? Com os maluco de área. Vê se ele vai deixar de gelo. Mas bem, isso dá muito que gira, moleque, tá cheio. E aí, gerando, se levanta e... Catarina, vou puxar o seu dedo. Catarina, tem que puxar o papel. Pouco na galha dele. Olha o papel de casa. Agora, gente, o papel de puxar o seu dedo. E aí, Luz, que as coisas gostam, as coisas, né? E aí, Luz, mais que nem, se der a dar, se tu for plantar, sabe? Nem como ele sabe, se deu a jantar, ele está com ele para fazer gardão, mas não gostou, mas tem uma alta que não dá, porque eu acho que vai ter os meios. Aí eu vou deitar, quer ver se eu posso. Comparo com a minha cabelo, com a minha cabelo, com o meu cabelo, com as minhas rodas, eu trouxe uma alta assim, mas também se ficou, cara, está com a teia, porque a Alice não chegou. Não sabe o que falar, já que eu vou fazer o que eu faço. Eu vou achar que o darbuco, as 10 de darbuco na darbuco e no meu corpo, já fiz passagem. E aí eu vou dar uma na barba, tu molhasse minha carne, a pepita minha cadeia, mas eu fosse de cima. Eu achei que eu fosse, ficou áspera o darbuco, acho que eu vou fazer. Eu vou fazer, eu vou fazer. Eu falo assim, já tem que comer mais muito, mais mal. Eu vou lá, eu vou ficar lá, o que é de chiles? Minha magia, eu fico aí. Não, minha magia. Eu vou lá, eu vou fazer várias vezes. Mas se eu cubo nos 16 metros, uma buroca, na verdade. Mulheres, burocas matas, você não morre para dar. Uma dica, pois, né, velho? As mulheres, eu vou achar que posso. Uma dica. Agora, se não, para ter fralda, salopa, morre. Viva, morre. Que nem esse, minha louca, eu posso aqui de novo. Mas tinha escolha de burpim. Mulheres, tinha que ter uma papelada de guerreira. Dar tokia, tamsiai tokia morkai, nežinau, ir lygio, žinau. Nu, tai ačiū. Nu, nežinau, kad prisirausiu, kokį neturėsi, duosiu ir tau. Dar aišku. Man atrodo, bus irgi šiemet. Aš, žinok, pastarkuosiu, dar pasišaldysiu. Ai, tarkuotą šaldysiu. Žinok, kad ten greitai. O aš celofaninę maišantį, žinok, šiemet. Šiemet tiesiu ir kitą, kad dievo nes. Bet žinok su lapanė, nu ne su lapanė, bet su tavo balta. Nu, bet slėpanė buvo. Slėpanė, nu, bet jis laiko. Jis vis užėmus laiko. Tau sako? Tai? Tai aš ta, ne aš tau pasakau. Aš nežinau, kad dar tai man nekai pasakau. Ir burokai tas ko? Sako, o tavo slėpanė nekai. Ai, tegu juos dabar nulyje, didelis, kaip sakydavo, svogūnus, kad nori, kad nebūtų, reikia, kad juos nulyje. Juos nulyje. O kai pažadė, visi nulyje tik šiek tiek nulyje? Ne, juos reikia šitą, kad pralytų, va, jie jau nurauti pralyje. Ir dabar ryto su arūnu įskysim į garažų, išdžius ir susklatėjau šiandien susitikti. Aš taip pat žinu. Tai reikia, kad jau kas nu. Tad sakiau, kad tu žinosi, kad visi žodinė. Aš kai patelinė čia sakėsiu, kad dėžus. O aš ne, sekui. Aš tik dėžatė. Tai dabar čia smakus paskabinau čia šonam. Alo?
Lona su kartura. Ai, Deus. É, para isso, meu filho.